Por definição, corpo é tudo o que ocupa espaço e constitui unidade. É constituição ou estrutura física, parte principal e central de certos objetos. É consistência, densidade, o que define algo ou alguém no primeiro encontro. O corpo de concreto tem muitas semelhanças com o corpo orgânico. Ambos têm ossos, olhos, coração e, em casos especiais, alma. Como a Casa de Cultura Mário Quintana. Até os anos 80, o prédio abrigou o histórico Hotel Majestic. Hoje é um dos centros culturais mais importantes do Brasil, destino turístico obrigatório de quem visita Porto Alegre. O prédio pertence ao estado do Rio Grande do Sul e acomoda diversos espaços culturais em seu corpo de memória. São bibliotecas, acervos, discotecas, galerias, teatros. Além disso, abriga parte do Museu de Arte Contemporânea do Rio Grande do Sul, salas de cinema e outras salas de uso múltiplo. Nós tínhamos que fazer alguma coisa que realmente chamasse de novo a comunidade gaúcha, não só da cultura, não só da educação, mas de todas as áreas, e transformar a Casa de Cultura num espaço que preenchesse as necessidades, de toda a comunidade do Rio Grande do Sul. É impossível a gente pensar há 30 anos atrás ou hoje a Casa de Cultura Mário Quintana sem a Associação de Amigos, porque a associação é o sustentáculo da casa. Cada cadeira que tem aqui, cada equipamento que tem dentro desses teatros, cada folha de papel que é comprada para ser usada numa oficina, cada oficina que acontece aqui, quem paga é a associação, através dos recursos que recebe dos espaços comerciais e dos patrocínios que é capaz de captar. Mas eu tenho uma grande satisfação nessa parceria com a Casa de Cultura. Ela já dura mais do que os 30 anos, porque ela já vem desde a época em que o Banrisul se tornou proprietário do prédio. E a gente gosta de participar disso, a gente quer estar presente e ficamos muito felizes de ter colaborado com a existência da casa. O Hotel Majestic teve seu auge nas décadas de 30, 40 e 50. Durante este período, recebeu hóspedes ilustres, como os ex-presidentes Getúlio Vargas e Jango Goulart, e artistas como Virginia Lani e Francisco Alves. O hotel estava no seu apogeu, Majestic estava assim, alta mesmo. E ali se hospedaram figuras muito proeminentes, como Getúlio Vargas, Oswaldo Aranha, João Neves da Fontoura. Esses eram hóspedes. E como hóspedes também ilustres, tivemos, assim que eu me lembro, o Érico e a Mafalda Veríssimo, que passaram a lua de mel lá. Poemas são pássaros que chegam, não se sabe de onde, e pousam no livro que lês. Quando fechas o livro, eles alçam voo como de um alçapão. Tal qual os pássaros do poema, Mário alçou voo até chegar ao Hotel Majestic. O Mário Quintana, ele visitava praticamente de 15 em 15 dias a casa, que ele estava muito nervoso. Que ele dizia assim: termine logo esta casa, porque eu estou doente e não garanto que eu possa chegar aqui para a inauguração. Foi nesse quarto que Mário viveu por 12 anos, de 1968 a 1980, no apartamento 217. Entrando no quarto,
é possível sentir a presença do poeta. E quase dá para escutar a voz dele dizendo um poema. Eu sempre me apaixonei e a paixão é incompatível com o amor. Um apaixonado é ciumento, insuportável, e o amor não. Eu fui convidada para a Feira do Livro de Porto Alegre. De repente eu olho assim e vejo na fila da Feira do Livro, com o meu livrinho debaixo do braço. Eu olho e é o Mário Quintana, eu não acreditei. Foi assim uma ligação imediata, eu sabia muitas poesias dele, ele estava gostando muito do meu livro, e a gente fez essa promessa de todo ano, pelo menos uma vez por ano, a gente se encontrar. Eu ia para Porto Alegre, a gente ficava andando na praça, sentava no banco, conversava, ia tomar um café na esquina. Ele me mostrava as poesias novas dele, eu mostrava as minhas. Era assim um deslumbramento, um mundo que se descortinava para mim. E eu tive a oportunidade de dizer para ele em vida o quanto ele admirava. Eu moro em mim mesmo. Não faz mal que o quarto seja pequeno. É bom. Assim tenho menos lugares para perder as minhas coisas. Como diretora do Teatro 7 de Abril, eu vinha muito para conversar com o secretário de Estado, que era o Carlos Jorge Appel, e eu aproveitava e dava uma fugida na Casa de Cultura Mário Quintana, porque naquele momento eu comecei a me encantar com a ideia de recuperação de patrimônio, perceber a relevância dessa iniciativa que tinha na Secretaria de Estado da Cultura. E o Sérgio Napp era um cara extremamente generoso. Eu era uma guria e ele me levava pela Casa de Cultura toda, me mostrava, me dizia, aqui vai ser isso, vai ser aquilo. Então, um cara super dinâmico, entusiasmado e, como eu disse, muito generoso, porque ele tinha aquela paciência, sabe, para levar e para mostrar e para dizer como ia ficar, porque até então era uma obra, era uma confusão, assim. Tanto o Sérgio Napp quanto a Niceia Brasil foram elementos fundamentais e dois personagens também muito importantes, que foram Flávio Kiefer e Joel Gorski. A gente estava saindo de uma ditadura, né? Então a gente tinha um anseio assim, de projetos participativos, de democracia, né? E isso de um lado. De outro, tinha a questão do patrimônio histórico, né? Que a gente tinha vivido um momento no Brasil, né? do movimento moderno, que era assim, de substituição da arquitetura histórica, arquitetura historicista. Né? Toda a arquitetura do século XIX assim, era para ser superada, digamos assim. Né? E é o caso desse edifício, que era um hotel, e que a gente lia no jornal, não, a melhor solução é demolir, aproveitar o terreno, fazer outra coisa. Então isso aqui foi uma conquista, né? Mas então, ele era um edifício meio morto, né? E a nossa tarefa era ressuscitá-lo. Para uma casa que não tinha telhado, para uma casa que tinha água, 1 metro de água dentro de vários andares, para a casa que é hoje, creio que a comunidade gaúcha, ela mostrou do que é capaz de fazer. E essa é a minha alegria. E eu acho que uma coisa que foi importante era ter essa consciência assim, da importância desse edifício para a cidade, né? Do nome que ele passou a ter, que era do Mário Quintana, né? De que isso aqui não podia ser um centro cultural de bairro, mas ele era do Estado como um todo. Nós fechamos esta ideia com a presença do Prêmio Nobel Saramago, que eu conheci em Lisboa, conheci em Portugal, e que veio participar exatamente para fechar, né, e trazer o que era
uma casa de cultura Mário Quintana de 11 mil metros quadrados e a presença que poderia ter não só no Rio Grande do Sul, não só no Brasil, mas em toda a América Latina. Horácio Carvalho, proprietário dos terrenos, contratou o arquiteto Theodor Widerspan para projetar e construir o primeiro grande edifício de Porto Alegre que se utilizou de concreto armado. Concebido para ocupar os dois lados da Travessa Araújo Ribeiro, o projeto incluía dois blocos interligados por grandes passarelas embasadas por arcadas e contendo terraços, sacadas e colunas. Eu me sinto assim muito orgulho do meu avô, pelo empreendedorismo e pelo exemplo assim que ele deu, assim, de tenacidade, de visão, assim, naquela época ele, em que ele construiu aquele prédio. E foi a concretização de um ideal. Ele desejava assim, aprimorar a arquitetura da cidade de Porto Alegre. E de fato ele construiu, porque aquele prédio hoje é um monumento perene da cidade de Porto Alegre. Eu trabalhava para o Estado, o Joel também. Eu fui convidado para vir para cá e aí indiquei o Joel para vir comigo. E a gente montou um escritório aqui dentro. A primeira atividade cultural seria um passeio arquitetônico pela casa. Porque se o edifício foi protegido, se é uma obra reconhecida do Theo Widerspan, isso já era uma atividade cultural, passear pela casa. Nascia ali uma grande utopia, assim. Seriam espaços disponíveis à arte, à cultura. Eu às vezes chamava assim, de uma grande universidade aberta também, que era um termo que se usava na época, né? Que estaria à disposição da classe artística. Eu posso dizer que eu acompanhei a Casa de Cultura praticamente nesses 30 anos. E é importante dizer que o primeiro teatro profissional que eu entrei na minha vida, eu tinha 15 anos, foi na Casa de Cultura Mário Quintana, o Teatro Bruno Kiefer, onde estou aqui agora e onde eu pisei muitas vezes como atriz, como dramaturga, como professora. A Casa de Cultura ela foi importante durante toda a minha trajetória, né? Desde as oficinas de teatro até a minha formação na faculdade, a minha atuação artística, a minha atuação como educadora dentro dos diversos espaços da Casa de Cultura, como formação artística plural. A Casa de Cultura, nesses 30 anos, passou por uma enorme diversidade de períodos, sempre muito plural no que concerne a construção de distintas linguagens artísticas, acolhendo cinema, artes plásticas, teatro, dança, circo. Era inimaginável o que estava acontecendo, porque a Rua da Praia estava cheia de gente, a casa estava cheia de gente, mas ninguém conseguia subir, nós não tínhamos aberto absolutamente nada. Nós esperamos a chegada do governador Guazelli e do Mário Quintana. O Mário Quintana, leve-me para o centro, que eu não consigo caminhar de tanta gente que havia, né? E, de fato, a Casa de Cultura foi, na verdade, uma grande festa. Esse corpo é diverso. Esse corpo acolhe distintos pensares, distintos saberes, distintas vivências com o mesmo respeito, com a mesma propriedade. E eu acho que isso é algo realmente histórico e muito importante na nossa construção como sujeitos e na percepção da Casa de Cultura Mário Quintana. Thank you.
E a Casa de Cultura tem isso, tem uma coisa de vem, né, de abraçar o cidadão, de abraçar as pessoas, né, e ao mesmo tempo de estímulo, né, à criação. Acho que é isso. Mário disse uma vez que as únicas coisas eternas são as nuvens. Mas para quem conhece a poesia dele e o lugar onde ela vive hoje, a eternidade também é um corpo, no centro de Porto Alegre.